Oferecimento Gorila. Olá pessoal, ligado aqui no Talk Show da Just TV, estamos começando mais um programa e hoje nós vamos começar de uma forma diferente. Eu quero que vocês vejam primeiro uma das cabeças pensantes da nossa arte nacional, do rock nacional, que vai estar aqui daqui a pouquinho tocando ao vivo para vocês. Esperamos. Solta aí o vídeo.
E, pessoal, vocês viram só? Cabeças Pensantes. Esse é o nome do novo CD que tá para sair do X Blues and Rock and Roll. E aí, a gente tá aqui com o X, Dr. X, essa figuraça aqui. O Dico tá aqui, que também já teve aqui, vocês estiveram aqui com o Garagem, estúdio, né? Com o Luiz, beijo pro Luiz. E o Fred, que é a primeira vez sentando no banquinho do talk show. Pois é, não é só falar do Ele deve virar muitas vezes, viu? Ele trabalha com muita gente. O Fred já teve em outro programa, né, da TV, já teve em outro programa, já fiquei sabendo, imagina, a gente já bateu um papão aí, X. E aí, moça? Eu tô dando uma bronca ao vivo nele aqui, porque chegou bem em cima da hora, mas tudo bem. E aí, X, como é que tá? Você tá lançando o CD, o CD tá pronto? Como é que... O CD tá pronto, você viu, te mandei esse vídeo, até ele foi feito especialmente para você, para mostrar a capa do disco que tá pronto. O prestígio do talk show, para meia dúzia de gato pingado que tá assistindo, tá bom, né? Mas de meia dúzia vira... Meia dúzia vezes muitos, viu? Uma comunidade que tá acompanhando a gente aí, que só lá tem 40 mil. Ui! Entendeu? É uma comunidade que chama guitarras e guitarristas, né? Inclusive, depois vou te falar uma coisinha dele. Opa! E do disco é o seguinte, ele está pronto. Cabeças Pensantes. Isso, Cabeças Pensantes está viabilizado. Meio de setembro ele está saindo. E eu até me atrasei um pouco, porque sabe como é que é o músico, né? Cada tiro cada enxadada é uma minhoca. E ele vai ser distribuído para o Brasil inteiro, graças a Deus. Consegui uma distribuição. Opa, quem vai distribuir? Você pode falar já? Ainda não, porque eu não assinei o contrato. Opa, mas então... a palavra já está legal. Apalavrada. Olha, e vale, né? E vale. Não, vale porque assim, graças a Deus, os poucos amigos que eu tenho no mundo são todos amigos fiéis mesmo, tá? Mas também você é conhecido por Deus e o mundo, né? Gente, nem o tanto, X... nem tanto. Bom, você começou a tocar nos anos 70. Isso, Primeiro show, 79. É. Época da anistia. Isso. Fervilhando o país, pegando fogo. E aí, como é que foi participar disso? Tá no palco. Quantos anos você tinha? 18 para 19. 18 para 19. Não, na verdade eu comecei com uns 17, né? Mas assim, não eram palcos que você possa falar, pô, tô num palco e lá tem aquele monte de gente e muitas pessoas importantes falando coisas que... É que o pessoal hoje não tem a menor noção de como era difícil você falar qualquer coisinha fora do que seria o script normal censura, da né? Isso, a pessoa não tem ideia do que é a censura. E a gente... Você imagina um garoto de 17 anos querendo derrubar um muro alto, né? Eu tinha uma banda punk, era o Vermes, e em 79 eu passei do Vermes para o Loucura ao Cubo. E o Loucura ao Cubo foi... Continua até hoje, né? A gente continua louquinho, com mais responsabilidade, né? Claro. E essa fase, a gente pegou os shows da abertura, né? Pela anistia ampla, geral e restrita. Ainda estavam cogitando a volta do Enfio, daquelas pessoas todas, né? Dos anistiados. Isso. Depois, tá. E foi maravilhoso. Falando contigo e passando aquele filme na cabeça, a gente... Eu imagino. Sente, né? Eu via tudo, era tudo novidade para mim, né? E ainda tinha o medinho também, né? Porque os milicos chegavam e sentavam a porrada em todo mundo. Aí, né? Era bomba, gás lacrimogênio. Abrir a boca. A meninada hoje pegou uma moleza de que... Hoje em dia você vê a molecada encarando a polícia. Naquele tempo, se você encarasse, você tomava... porrada e sumia. E hoje que se tem toda a liberdade, a gente tem... Bom, deixa pra lá. Alguém assistiu o Prêmio Multishow aí? Não, vamos voltar aqui, porque é melhor a gente falar de quem isso, tá aí aqui, vieram né? os anos 80, né? Que a gente fez um rock... a gente tentou fazer um rock que era meio na contramão daquele rock que vinha, aquele rock pop, né? De danceteria. Mas a gente teve uma efervescência do rock nos anos 80, né? Então, foi... pegou mesmo. A gente participou de um movimento em São Paulo que era a Praça do Rock. Se você se lembra, a gente chegou a colocar 50 mil pessoas na aclimação. Eu estava lembrando hoje com o pessoal, eu e o Dico, a gente fez... Não cheguei a assistir, mas me lembro do movimento. Então, em 85,
A praça mudou da aclimação para o Parque do Carmo, teve uma briga política da Anhembi com não sei quem. Enfim, a gente se apresentou para 15 mil pessoas. E o Dico já estava com você, sério? O Fred é um convidado especial. Nosso convidado especial, nosso ursinho especial. Ursinho colírio. E aí, vai vendo. A praça teve um movimento tão forte que foi o que gerou o Rock in Rio. Entendeu? Em 85 a gente teve também o que eu falei aqui outro dia, o Live Aid. Isso. Né? Que era o Bob Geldof com 32 anos, se eu não me engano. Ele tinha acabado de completar 32, alguma coisa assim. Ele organiza ele junto com outro que eu não me lembro o nome agora, que era um produtor na época. Eles organizam o Live Aid, que foi o maior evento de rock no mundo. E o Dia Mundial do Rock é só no Brasil, né? Me parece que é só comemorado no Brasil. Mas foi o maior evento de rock no mundo. Então a gente tem, na metade dos anos 80, no começo, 82, 83 para frente, um movimento forte do rock, uma cena muito forte. Em São Paulo, eu até brinco, né, que nós temos uma ala dos soterrados, né? Parece que a gente que nunca existiu, que nunca fez nada na vida, e se você pesquisar e ver o que foi lançado, e pegar demos das bandas, porque a gente fazia demo na época, vocês lembram disso? Em fita cassete. A gente pega trabalhos que seriam, para os dias de hoje, muito à frente, entendeu? Em termos de música pop, música popular, rock, com tendência de música popular, entendeu? E tivemos o Prêmio Multishow, voltando. Não, eu não vi, eu não vou falar. Isso é uma crítica, gente, para quem assistiu. Eu não posso falar nada, porque como eu não vi, eu não tenho ideia. Eu sei que eu fui no Grammy Latino faz uns 2, 3 anos. Eu achei meio cômico aquilo, mas tudo bem. Eu vejo música de uma outra forma. E temos aí pela frente o VMB também, né? Vem aí pela frente o VMB, mas aí o VMB a gente já está mais acostumado, a gente já sabe mais ou menos qual é a pegada deles. Mas do Multishow, realmente, Luan Santana ganhou como melhor artista, Restart ganhou, baixista do Fresno foi o melhor instrumentista. Mas vamos continuar aqui com o rock dos anos 80. Fresno, melhor instrumentista. Beleza. Mas vamos lá. A X-Blues. O pessoal precisa começar a ouvir Jaco Pastorius para ver o que é baixista. Vou voltar. Vamos voltar. Nos anos 80. Nos anos 80. Peraí, a Medina... X-Blues, ela foi formada em... Não, em 90. 90. Né? 90. Aí... E ela permanece com a mesma formação? Não, ela mudou. No começo era eu... O França, um guitarrista de blues também maravilhoso. Aí, França, se você estiver vendo, um abraço para você. Tinha o Ricardo Animal na bateria, a Cíntia Lute no teclado e o Daniel Carvalho no contrabaixo. A gente ficamos uns 3 anos trabalhando e fazendo um circuito. E nessa época era bem inóspito o meio de blues, sabe? Não tinha lugares para tocar. Aí você estava mais na pegada blues. Nessa época eu estava com umas 6 bandas diferentes. Então eu fazia Led Zeppelin cover, Elvis Presley cover, umas coisas assim legais pra caramba, que te dão uma outra visão de como fazer um trabalho inspirado em alguém. Eu e o Dico também, a gente teve 2 trabalhos que a gente acompanhou artistas nessa época. E eu lembro que eu tinha a Banda Motor, que era uma banda pop também, com um som bem legal, bem modernista. Era um pop... era um tecnopop, né? Era uma coisa meio eletrônica com banda. Anos 80, com poesia 90. Começo de 90. Né? E aí o X-Blues vem devagarzinho, né? Comendo pela beiradinha. Primeiro CD? Agora? Esse é o primeiro CD, mas se for ver como, o que a gente como deve... X-Blues, como X-Blues. Isso. Não, você tem uma porrada de mas se você medir o que a gente já gravou de fita, acho que dá 3 voltas no sistema solar e chega aqui. Vamos mandar um som aí. Vamos já. Manda um somzinho. Você falou de 79, eu fiz da outra vez, vou fazer de novo. É o Marcando, é um blues do Varô e do Tony. E a gente tocava nessa época. Você imagina, hoje em dia essa música até é meio que uma música simplesinha, humildezinha, mas presta atenção na letra para você ver que barato. Vamos lá, Fredão? Bora. 1, 2, 3. Eu chego em casa marcando, ligo a televisão. Preparo um rango, tomo leite pra limpar o pulmão. Pra
muita dor no fígado, de tanto tomar uns mel, de tomar uns mel. Mamãe vem me falar, mamãe vem me intimar, o que cê tomou, o que é que cê fumou, o que cê bebeu, teu olho tá vermelho, meu filho. O que aconteceu? Mãe, eu sou careta, vê se para de me dar chupada, de me dar chupada. Não vê que estou assim porque eu tomei uma serva gelada, uma serva gelada. O que ela não sabe é o que faz essa moçada curtindo numa festa até de madrugada. Saio na rua tropeçando e dando muita bandeira, com o resto da loucura que me tomou a noite inteira, a noite inteira. Enquanto com os amigos na esquina, no bar do Pereira, no bar do Pereira. Um fogo com dreio só pra começar a brincadeira. Oh, yeah, yeah. Vai lá, Bradão. Mais um, vai lá. Por isso chego em casa marcando, ligo a televisão, ligo a televisão. Preparo um rango, tomo leite pra limpar o pulmão, pra limpar o pulmão. Caio na cama de boca e faço uma viagem louca. Oh, yeah. Yeah, yeah. Pois é. Vamos dizer que era uma época mais romântica, Oh. né? Por que o olho tá vermelho? Eu tomei uma cerveja, Oh. as mães acreditavam, né? É, Aquela hoje- época. Hoje é mais na bucha, né? Tá chegando recadinho. A Lícia, rock and roll na veia sem frescura. Beijo pro meu amigo Cláudio. Opa, a Lícia. Lícia. E comunidade rock e cultura. Olha, Um forte tá vendo? abraço para Cláudio e toda a banda. Somos fãs. Aí, ó, tá vendo? O pessoal tá aí. Aê, Lícia. Comunidade assistindo. Não, e outra, o pessoal é fiel, entendeu? Eles estão começando a acompanhar. A gente é virtual, mas o mundo hoje... Como é que tá de show, por falar nisso? Olha, Salinha, eu tô até me segurando, porque eu quero fazer uns shows bem legais agora. Assim, Vai lançar uma o CD, estrutura, a gente vai lançando. o site está sendo atualizado. Tá, sim, tá, o menino tá trabalhando lá, eu dei-lhe uma dura bem O dada. site a gente vai soltar, acho que já soltou aí no GC, para todo mundo ver. Então, eu sei que o site está sendo atualizado. E CD saindo, o show vai pintar Não, eu já tenho, assim, propostas, né, pedidos, mas eu quero fazer uma coisa bem feita pela primeira vez na vida, como ela tem que ser feita, entendeu? A gente tem que ter o disco, ele tem que estar na loja, tocar no rádio não vai dar porque eu não vou pagar para tocar. O velho jabá coleiro. O jabá, eu
Eu até não pagarei, mas por uma questão ética mesmo. Eu acho que a gente tem que acabar com a corrupção nesse país e tem que começar a parar de pagar. Entendeu? E, por exemplo, a gente vai ter, isso assim, de antemão eu posso falar, a gente vai fazer uma temporada de lançamento dentro dos Sescs, né? Mas isso já é um passo à frente, tá? A hora que tiver com o CDzinho na mão, a hora que tiver tudo pronto. Cabeças pensantes vindo, saindo do forno. Estaremos desvirtuando as cabeças que não são pensantes. Pois é, né? Tá na hora. Opa. Tá na hora do pessoal começar a pensar aí, tá na hora do pessoal. Eu tenho uma música que é bem legalzinha. Tá na hora de fazer a cabeça. Mas não vou continuar. Quase que É só. Não, mas além de tudo, você também é ator, né? Não, mas eu matei meu lado ator, assim. Atormentado. Eu sou um ator Virou um atormentado. Ele ocupa só 20% do... Não, você trabalhou com manipulação de bonecos. Sim, Você foi a inspiração do X-Tudo, que a gente já sabe. Isso é verdade, isso é uma real. Gente, ele é casado com a Gigi, do Bambalalão. Meninos, que hoje já não são tão meninos. Vocês que eram apaixonados aí, ó. Tá aqui, ó. A Rose aqui tá falando que ela assistiu. Eu também assisti. A Gigi do Bambalalão. Então, o Dico, ele trabalhou comigo no projeto de animação, na TV Tutti Frutti, inclusive a gente... É outro atormentado? Ele também, né? O Fred é atormentado, não? O Fred não. ele é... O Fred é bem normal. Ele posa de normal também, tão viu? normal que... Ele Tá toca junto com o X. Ele é tão normal que ele tá junto com o X, gente. Então, Celinha, eu e o Dico fizemos o TV Tutti Frutti em 83, que ganhou o programa, o prêmio APCA de melhor programa infantil de 83. Foi o único ano que o Bambalalão não ganhou. Não se fazem mais programas infantis como antigamente. Tá chegando recadinho, gente. Marcos Aiello, se possível, mande um abraço para os meus camaradas Cláudio X e Fredão Berlovitz. Fred, mandando um abraço. Marcos Aiello. Aê, Marcão, esse é brother mesmo. Pro Fred Opa, mandar um abraço. O pessoal da GG, ele calma. tá sem o microfone lá, mas ele tá mandando abraço. Mostra o Fred aí mandando abração para todo mundo. Falamos da Gigi e da GG. Então, e um abraço para a Rock Cultura, a galera da Rock Cultura, Alice, ela dá a maior força, ela acompanha mesmo. Todas as entrevistas que a gente faz, ela tá lá, sempre que pode, ela tá lá. Como você vê a internet para a divulgação do seu trabalho hoje? Olha, que é muito diferente, você tinha 79, 80, você tinha uma espécie de divulgação, shows era um mesmo, outro era mundo, outra coisa. né? Como você vê isso hoje para você? Olha, não só para mim, eu acho que abriu para todo mundo. O garoto hoje de 17 anos, vamos colocar assim, o garoto hoje de 17 anos, ele tem muitas ferramentas na mão que o tornam independentes de ter uma estrutura por trás. É claro que quem tem a estrutura, né, como Restart, Cine, essas bandas vai aparecer, vai ganhar prêmio, papapá, mas o importante em música não é ganhar prêmio, é fazer música, é fazer arte, é fazer cultura, e a gente está buscando mostrar o nosso olhar para a sociedade. Eu acho que essa é a função do artista. Teve entendeu? duas bandas que surgiram pela internet, elas não estão muito aí na mídia, mas se vocês estiverem assistindo, um beijo para vocês aí, que faz tempo que eu não vejo, que é a Coelho Limão. O pessoal da Coelho Limão surgiu pela internet e fazem muito sucesso aí em shows underground. E a Pedra Letícia, que agora está, inclusive, acho que na EMI, se eu não me engano, eles foram contratados. Mas Pedra Letícia também, com o Teorema do Carlão, que está no YouTube, os caras fizeram Eles muito me mandaram sucesso. um scrap lá no Orkut, há um tempinho atrás já. O Pedra Letícia, eu lembro quando eles começaram pelo Orkut, eles fazendo toda essa coisa de divulgação, e os caras cresceram bastante. Então, você imagina que a gente, em 84, a gente tinha um trabalho muito forte, muito bem feito, mas não havia espaço. Não tinha as ferramentas porque que hoje... a gente trabalhava com performance também, né? Então, eu fiz o primeiro festival de performances do Ival de Granato, com um monte de gente boa, Guto Lacaz. Eu não vou lembrar agora, eu vou esquecer, o Guto Lacaz é um que eu lembro sempre, mas nós tivemos, junto com o rock, uma postura de colocar uma coisa que talvez para o sistema não fosse muito interessante, né? E a gente cansou de tocar em São Paulo, tinha ainda uma cultura de tocar em teatro. Não sei se você lembra disso, né? Tinha minha shows mãe me em contava. teatro. Não, Então, gente, sabe o que eu assisti? Perdidos na Noite. Eu cheguei a assistir Perdidos na Noite, que era o Faustão, que apresentava no Teatro Zácaro, Isso. ali no Bexiga. E eu lembro que
Eu fui assistir acho que umas 3 ou 4 vezes. Lembro acho que eu vi Titãs lá, se eu não me engano. De ver os caras ali, entendeu? Tinha Tatá e Escova, que era uma dupla de humoristas. Nós invadimos o Perdidos. E na época o Dico tinha um cabelo loiro grandão. E se você olha para o Dico assim, meio de longe, ele parece o Roger do Ultraje, né? E a gente tinha uns instrumentos legais, né? Uns cases legais, guitarra Fender, né? Baixo Fender. E a gente chegou, né? A gente usava umas puta roupa louca. A gente era um bando de louquíssimos. O bando de louco que tá lá no Anhangabaú agora, eles são fichinha perto do que a gente era louco. Aí a gente chegou lá, o pessoal foi abrindo pra gente entrar, e a gente entrou, né? Só que eu já tinha deixado, a gente tinha uma fita, na época tinha aquela fita de rolo, que o pessoal colocava no carro lá de som, né, na UP, e soltava lá para o pessoal lá de dentro. A gente entrou e os caras, eles pô, mas vocês não são Ultraje. Não, a gente é o Bandrix, velho. Invadiram o Perdidos da Noite. E aí depois até fizemos o Balancê por conta disso. Também. Né? A gente fez uma entrevista com o Osmar Santos, foi uma barata. Olha, eu vou te falar. Era uma outra época, talvez... Ganha-se pouco, mas diverte-se muito. Talvez houvesse mais um romantismo naquela época, eu acho que com isso... eu não sei, eu acho que se tivesse talvez as ferramentas que se tem hoje para divulgação, toda essa turma estaria numa outra condição hoje, entendeu? Eu acho que assim... eu acho que teria mais espaço para a turma da época de vocês. Né, outros veículos. Gente, a gente está acabando, já está estourando o tempo. Ô, louco, já. Pois é. Nós garra na conversa aqui. Nós garra na conversa, a conversa é boa, filho. Mas depois nós comemos pãozinho de queijo, toma um cafezinho. Como diz o Sanini, gente, o Sanini não está aqui hoje porque ele teve uma gravação o dia inteiro, infelizmente não poderia vir, né? Mas ele mandou beijão para todo mundo. Como diz o Sanini, o momento Maguila, beijo, abraço, aperto de mão, tá ok? Beijão aí pra você. Depois a gente conversa. Mandar um beijo, abraço pra alguém? Eu quero mandar um beijão pro André aqui, que é aniversário dele. Parabéns pra você, essa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, André. Gente, é isso aí. Talk Show chega ao final. Semana que vem, feriado, estamos de folga, mas vai vir aí uma reprise bacaninha pra vocês. E voltamos ao vivo dia 14. Pessoal, beijo. Vamos. Mandamos? Manda aí um sonzinho pra encerrar, vai. Ando invocado com esses cabeça de titica. Mando aqui o meu recado pra quem me critica do norte ou do sul. Yeah. Vai tomando blues, vai tomando blues. Tomate cru só na salada. Vai tomando blues, vai tomando blues. Sou um cara da estrada, não como caroço de angu. E se você gosta, vai tomando blues, vai tomando blues. E se você gosta... Foi. Mas foi tão rápido, menino.